sei que um será. Cara, a trilha sonora eu acho que ela interfere muito em a forma que você vai contar a história. Como que funciona esse processo que você escolhe a trilha sonora que ela acaba encaixando perfeitamente no filme e completa a ideia que você quer passar? Onde que você busca inspiração para trazer essas trilhas sonoras? Onde que você traz essa inspiração? E como que funciona o processo desde que você pensa no vídeo, você já pensa com a trilha sonora? A trilha sonora põe muita coisa no filme. Trilha sonora é a pressão que a gente coloca no vídeo. Esse é o Lucas. Ele é um dos grandes talentos que nos próximos anos será um grande cineasta. E hoje você vai conhecer o processo do conceito até a descoberta das trilhas sonoras da música. Lucas, sabe o que a gente acabou de fazer? Tração. E a produção de um vídeo começa mais ou menos como esse cenário. Primeiro você escolhe a locação para contar a tua história. E eu escolhi esse cenário aqui porque ele tem muito do que a gente falou. Tração. A gente tem que ter tração em tudo que a gente faz. Se você não colocar tração nos seus pensamentos, nas suas escolhas, você fica estacionado. Você sabe como música move o mundo, né? Eu praticamente faço muita coisa relacionada à música, né? Acho que você tem muita ideia a partir da música. Às vezes você precisa ter uma ideia, você senta, coloca o fone de ouvido e cria teu próprio mundo e começa a imaginar as coisas em volta dele, né? Acho que a música proporciona muito mais que o sentimento, né? Te proporciona naquele momento, naquele lugar, naquele exato segundo, entendeu? E é um segundo que já passou, não tem mais. Acho que isso é a coisa boa da música. Como se agora a gente pudesse se transportar pro show do Yan Wagner em Paris. Sur scène, en direct du Studio 5. Yan Wagner. Au clavier, Jérôme la perruque, à la batterie, Yan Wagner, merci de nous avoir. Olha aqui, Lucas. Esse é o poder da imaginação. A gente estava em Paris, por que não? No show do Yan Wagner. A arte quebra a barreira. Esse é um mundo cada vez mais perto. Se você não fizer agora, alguém vai fazer no seu lugar. Hi everyone, Yan Wagner from Paris in the studio here. I've got a brand new single out called Daily Dose. My second album was released a year ago, and I'd like to thank Marcelo Medeiros for introducing my music to Brazilian people. Love your country, hope I'll be there soon to perform. Check my music on Marcelo's YouTube channel. Bye bye. It's down. You can't blame it on the same guy. E o mais incrível do cinema é a forma que você tem de contar como as coisas acontecem, né? Da sua perspectiva, de você poder colocar de uma forma em que você pode engrandecer as coisas ou diminuir elas. Isso que é o mais bacana do cinema, são inúmeras possibilidades que você tem de contar a história, né? O que importa é a conexão entre imagens aéreas, som, cenário. O mais importante é ser original, um conceito original. É o que captura as pessoas. A música original. A sua carreira de cineasta começa agora. Hoje a gente está gravando um filme, um short film. Cara, acho que o processo é a coisa mais legal. A gente não saber o dia de amanhã é o que torna a vida mais bacana. Trocar imaginação e sentimento. First of all, I like to say to Honor K, Oliver, Mr. Yan Wagner. Aujourd'hui, c'est la première fois que je parle français. And bientôt, merci beaucoup, Monsieur Yan Wagner. And you are always welcome in Brazil. Espero que você comece a seguir as minhas influências musicais que estão sempre na França.